Chegamos em Araguaína, mas onde é Araguaína? A gente vai mostrar nesse vídeo porque é uma cidade estratégica para conhecer dois lugares incríveis aqui no Brasil. E sejam muito bem-vindos a Araguaína! Nosso 16º estado aqui no Brasil. Chegamos no Tocantins, mas a gente é nosso primeiro estado do norte do país. E Araguaína é a segunda maior cidade do Tocantins. Ela tem um pouquinho mais de 180 mil habitantes e está próximo da divisa com o Maranhão, que inclusive a gente está vindo de lá, né? De Carolina do Maranhão, onde a gente conheceu um dos destinos mais incríveis até agora que a gente conheceu no Brasil, que é a Chapada das Mesas. Inclusive, quem não assistiu esse vídeo, eu vou deixar o link aqui na descrição para vocês assistirem. E a primeira dica é justamente essa, porque Araguaína é um dos pontos de chegada para quem vai conhecer a Chapada das Mesas. Mas para quem estiver viajando de carro como a gente quer mostrar nesse vídeo como são as estradas para sair lá de Carolina e ir até um outro destino que é muito famoso aqui no Tocantins, que inclusive fica spoiler, a gente está indo para lá. E para isso vai passar aqui pela cidade de Araguaína, então vale parar para conhecer um pouquinho, a gente vai dar uma volta por aqui também, mostrar alguns pontos turísticos e depois seguir viagem, ver como estão essas estradas. Mas para adiantar, as estradas de Carolina até aqui Araguaína estão muito boas, fora a parte do cenário, né, das chapadas em volta, que é incrível. E essa é a Via Lago, por conta do lago, né, que está aqui do lado. E é muito gostoso, o pessoal vem caminhar aqui, tem pista de caminhada. E à noite também tem vários food trucks e coisinhas para comer. E aqui no lago também tem como andar de pedalinho. E uma curiosidade que a gente ficou meio assim, porque nós não teríamos coragem. Esses pedalinhos, eles ficam com um pisca-pisca em volta do pescoço. E à noite as pessoas andam aqui. Vocês teriam coragem de andar à noite aqui no pedalinho no lago? E a nossa segunda parada é aqui no Cristo Redentor. Será Rio de Janeiro ou Tocantins, minha gente? E daqui de cima temos a vista para a cidade de Araguaína. E aqui embaixo, logo aqui embaixo, já está passando a rodovia. A entrada aqui é gratuita e para acessar é super fácil, só é um pouco longinho, então é mais fácil vir de carro. E aqui dentro do Parque Simba tem uma ruína, mas a gente não sabe do que, o que era antes. Mas parece ser um galpão, né, por conta desses arcos em cima. Não tem nenhuma placa explicando, infelizmente. Agora sim, depois de dar uma volta aqui em Araguaína, vamos pegar estrada novamente. Nós estamos vindo de Carolina, e de Carolina até Araguaína é mais ou menos uns 110 quilômetros. As estradas estão muito boas e a nossa expectativa para o nosso próximo destino é que as estradas continuem boas, porque nós estamos indo para Palmas, na capital do Tocantins. E é justamente essa a segunda dica. Porque em Palmas, quem vem pelo aeroporto geralmente costuma conhecer somente o Jalapão. Além de fazer o Jalapão, dá para combinar dois passeios e fazer a Chapada das Mesas e vir aqui para o sul do Maranhão. Quem curte vir de carro, a gente já vai mostrar as estradas como que tá para vir até aqui no Maranhão. E para quem não gosta de viagem de carro, tem como fazer transfer com empresas. Mas o intuito é falar para vocês que tem como fazer esses dois destinos combinados para quem consegue aí umas férias um pouco maior, mas agora vamos conhecer como que está as estradas para ver se dá para vir de carro mesmo. Logo saindo de Araguaína, a estrada é bem boa, tem bastante caminhão e ela também é simples. Depois de uma hora de estrada, continua bem parecida. A estrada continua boa, muito caminhão, pista simples,
Só que nesse meio tempo a gente passou por várias cidadezinhas pequenas com os radares de velocidade bem baixo, então coisa de 30, 40 km por hora. Então fica atenta com isso, do resto tudo tranquilo. Seguimos viagem. Mais uma hora de viagem e tudo igual. Pista boa, muito caminhão, tudo na mesma. E uma coisa que faz muito a nossa hora passar é ouvir podcast. Nós amamos o podcast do Não Inviabilize, mas um quadro que ela tem do Picolé de Limão, que conta uns causos assim da vida das pessoas. Né? A gente ri, a gente passa raiva e a hora passa, é uma beleza. Depois de algumas horinhas de estrada, chegamos em Palmas, que é o nosso próximo destino, a nossa 16ª capital, né? Exato. A viagem foi tranquila, deu mais ou menos umas 5 horas e meia ali de viagem. A rodovia, em sua grande maioria, muito boa. A única coisa é que ela é simples, né? Então tem muito movimento e você tem que ficar atento ali nas ultrapassagens. E chegando aqui em Palmas, tem muito radar. Então tem que ficar atento porque são radares de baixa velocidade, 40 por hora. E é isso, esse vídeo é para incentivar vocês a viajarem aqui e fazer um combinado de dois destinos incríveis, que é a Chapada das Veses, que nós já fizemos, e o Jalapão, que vamos fazer em breve. Então a gente se vê no próximo vídeo. Tchau! Tchau.